hoje, Pinho. Eu finalmente terminei a minha fórmula que irá hipnotizar as pessoas! Sim, nós sabemos disso! O que eu criei é hipnotizante! É, vou mostrar agora a minha grande invenção, veja aí! João, amanhã eu volto e aí a gente brinca mais. Ah, Bia! Ah, vai embora não, vamos brincar mais, depois você vai! Mas eu preciso ir, tá ficando tarde. Ah, Bia! Mas a sua casa é aqui na frente da minha, ó, da janela pra ver, é só atravessar a rua. Mas mesmo assim, a minha mãe está me esperando. E eu falei que eu chegaria no horário combinado. Tudo bem, tudo bem. Então amanhã você volta, tá bom? Tá até bom. Amanhã, até amanhã de manhã. Tchau. Beijo. Beijo, tá bom. Ela é tímida. É, amanhã eu brinco mais com a Bia. Ei, Bia, Bia. Bingo! Veja agora a minha grande invenção. Sim, Pingo, é um celular. Porém, o celular é um super hipnotizador. Sim, Pingo, Pingo, Pingo. Eu vou até a casa do João levar esse celular para ele. Sim, Pingo, boca de caçapa. É. Olá! Ah, eu vim lhe trazer isso. Toma, isso é seu. Uau, que pressa, hein? O que será isso, hein? Eu vou abrir, né? Tem que abrir pra ver o que é que tem aqui dentro. Estranho, estranho, estranho. O Mecha dando presente. O Mecha não é de dar presente. Será que é uma bomba? Não, não pode ser uma bomba. Não, não, não. Ele é doido, mas tem tanto. É. Vou abrir. Já volto pra mostrar pra vocês. Que legal! Um celular. Como ele sabia que eu queria um celular, hein? Celular é da hora, é muito legal ter um celular. Eu gosto do meu celular. Esse aqui. Nossa, tem um joguinho aqui. Vou brincar agora mesmo. O Mecha é meu amigo. O Mecha é legal. Ele me deu esse presente que é sensacional. Tem um joguinho aqui, peraí. Pingo, agora sim o João ficará hipnotizado. Eita! Tá com bafo? João, vamos brincar de super-herói? Eu sou a Menina Maravilha e você é o Homem de Ferro. É, tá. Depois, depois. Agora não, agora não. Mas, João, você pede pra eu vir na sua casa e agora não pode me atender. É que agora estou ocupadinho. Não posso brincar com você, tá bom? E quando você pode? Eu não sei. Mas quando eu puder, eu te mando uma mensagem, tá bom? João? É? Tá pensando que eu sou boba? Bom, ainda eu não pensei sobre isso. Por quê? É pra eu pensar que você é boba? O João tá muito estranho. Ele está distraído. Distante. Distante não, eu estou bem aqui, ó, na sua frente. Piadinha sem graça. Aff, ninguém merece. Bia, eu preciso ir. Mas você já está na sua casa.
Ah, é, você tem razão. Bom, então quem precisa ir é você. Tchau. Credo, mas que grosseria me mandar embora. Eu vou enviar um super raio descongelante pra você acabar logo com isso. Você vai ver, viu? Não funciona? O que será que aconteceu com o João, hein? Ai, já sabia. Ai, não sabe que existem outras coisas mais legais do que essa brincadeira estúpida de super-herói. Que legal, veja, Pingo. Meu plano está dando certo, Pingo. Eles já brigaram. É, já brigaram. É, graças ao meu presente, o celular hipnotizador. Que fedor. Que horror. Que amor. Senhor, por favor, ajude o João. Ele está hipnotizado. Amém. Obrigada, Jesus. João, volte de onde estiver. O que aconteceu? Hein? Onde estou? Quem sou eu? Você ficou aí parado um tempão olhando pro nada. Bia, eu estava aqui jogando no meu celular. Já entendi. João, você precisa se livrar desse celular urgente. Será? Bom, eu acho que você tem razão, Bia. Esse celular foi um presente do Mecha. Então, se livra dele urgente, porque tudo que vem do Mecha não é legal. Você tem razão, Bia. Vou me livrar dele agora mesmo. Deixa comigo. Não está me enganando, né? Vai mesmo se livrar desse celular, ok? Sim, Bia. Você tem a minha palavra. Confie em mim. Então, tá bom. Tem muita gente que tá viciada em celular e fica o dia inteiro nele. Tipo você, assim. Bom, a tecnologia é muito boa. É. O celular também é legal. O que não é legal é a gente exagerar no uso dele. Qualquer exagero não é legal. Não é. Pense nisso, viu, João? Agora vamos brincar de super-herói? Vamos! Você é Mulher Maravilha e eu sou o Homem de Ferro. Sim. Eu sou Homem de Ferro e eu vou destruir o mal. Tudo que é mal, você vai ver, tá bom? Eu vou destruir. Cadê minha roupa? Vou colocar minha roupa. Vou pegar pra você. Vamos colocar minha roupa. Nossa, que roupa legal a sua. Tô bonita. Ficou perfeita. Sabe que herói que eu sou? Qual herói? Qual o quê? O herói. Olha a minha pose. Que demais. Gostou da minha pose? É sim, muito bom. Parece pose de herói, né, Bia? Show. Eu sou o super menino. Ah, o super menino. E você é a super menina. Sim. É. Olha que legal a minha capa. Tá linda, Bia. Capinha amarela, sua coroa, tudo legal. Agora eu vou mostrar pra você o meu super poder. É? Sim. Qual é o seu super poder? O sopro! É o sopro? E qual é o seu superpoder? O meu superpoder? O seu é o sopro, né? Sim. Bom, se o seu é o sopro, o meu superpoder é o pum! O pum! Pum! Muito legal! Porque daí ele fede e afasta os bandidos. Agora eu vou ser o meu sopro pra sair esse cheiro horrível. Foi embora. Foi pra lá. Ai, Bia, gosto tanto de brincar com você. Muito legal, melhor que celular.
É, você é minha melhor amiga. Também, você é meu melhor amigo. Gosto muito de brincar. Show. Maravilha. Mas sabe quem que é o melhor herói de todos? Qual? O super-herói mesmo, de verdade, é Jesus. Jesus. É, eu gosto dele também. Demais. Ele vem em primeiro lugar pra mim. E pra você? Pra mim também. Tchau. Tchau. Gostou do vídeo? Então seja membro do nosso canal e inscreva-se. youtube.com/teatrosdecris